Togusso Bemerge, Rodrigo Marcelo aqui, edital 2022, vai chamar geral, já chega atacando lá, inscreva-se no canal, o conteúdo é o melhor de todos, vem comigo, já chega atacando o dedo no like aí, deixa seus comentários, compartilha esse vídeo aí, no grupo do WhatsApp, redes sociais, enfim, apresente aí esse vídeo aí pra geral, valeu? Olha só, Rodrigo, quero ser policial, como estudar, qual é a idade, quero fazer essa prova... Então vamos fazer um bate-papo aqui sobre isso, tá bom? Olha só, então o governador Cláudio Castro, né, fazendo aí já o seu, sua, né, os seus discursos políticos, ele anunciou no dia 13 de dezembro, na então formatura de novos heróis, soldados da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, ele anunciou que em 2022 teremos aí um novo edital para soldados, tá bom? Ele anunciou. Não falou quantitativo de vagas, né? A gente sabe que o Rio de Janeiro está aí no regime de recuperação fiscal. Eu, na minha visão otimista, eu, claro que gostaria que fosse um concurso com milhões de vagas, creio eu que vai ser igual aí o concurso da PCR, tá bom? Eu, na minha visão otimista, eu creio que vai, o edital vai sair com poucas vagas. Ué, Rodrigo, com poucas vagas, calma. Poucas vagas, porém eles vão fazer aí um cadastro de reserva com muitas vagas, né? E vai aproveitar esse cadastro de reserva ao longo do prazo de validade do concurso, beleza? Vai ser assim. Então, ó, o concurso de 2014 está rendendo até hoje, né? E esse concurso de 2022 não será diferente, porque eles vão aproveitar e vai chamar geral. Então é importante você dar o seu melhor, é importante você estar ali na lista de aprovados, é importante você estudar para ontem, é importante você fazer a sua preparação com antecedência, tá bom? Para você conseguir passar. Rodrigo, qual é a idade? Ó, até então a idade, considerando a idade está de 18 anos a 30 anos, beleza? Essa é a idade, mas a Carteira Nacional de Habilitação B. Rodrigo, não tenho habilitação. Todo mundo fica com medo na questão da habilitação. Calma, habilitação você pode tirar depois. Antes de... Você fez a prova, viu lá, e saiu o resultado, não sei o que tal, saiu lá a sua profissão, aprovado. Aí você vê lá a sua... Tem várias etapas. Tem teste físico, antropométrico, tem exame de saúde. Isso não é rápido. Não é rápido, tá bom? Isso demora. Então você pode, com calma, agilizar o processo para você tirar a sua habilitação, tá bom? Que até chamar, até você se matricular no curso, você vai estar com tudo em mãos. Assim como o seu atestado aí de nível médio completo também. Muita gente, tô aqui estudando, tô terminando os estudos. Calma, calma, dá tempo. Dá tempo de você se resolver, estuda, passa na prova e você agiliza aí a conclusão dos seus estudos, tira a Carteira Nacional de Habilitação, tá bom? Mesma coisa, a questão da idade também, é 18 anos na posse, então se você tiver menos de 18 anos, você pode fazer a prova, só vai poder entrar com 18 anos, tá bom? Ó, mas só que, eu já falei sobre isso aqui, tem aí saiu no Diário Oficial, né, que a idade para soldado está aí para aumentar, né, do concurso PEMERGE, né, para 32 anos. Eu falei isso aqui no vídeo, depois você confere sobre isso. Só jogar aí no YouTube, né, idade para 32 anos, concurso da PEMERGE, né, e ali tem muitos pontos positivos, né, que você pode levar em consideração favoráveis. Caso você aí, passei da idade e tal, estamos esperando aí, né, se de fato isso vai vingar ou não, estamos aguardando. Mas tem tudo para dar certo. Tem tudo para dar certo, tá bom? Mas, até então, até 30 anos, tá legal? Mas eu já falei aqui que vai, eu acredito que vai vir com 32 anos aí esse concurso, tá bom? Eu gostaria que viessem para os 40. 40 anos, né? Ou sem idade também. Tem sem limite de idade. Pronto. Não tem problema não. Agora que a galera tá já com a idade de aposentadoria, né? Já é outra história. Sem limite de idade. Né? Tem uma galera aí que tá com a idade um pouco elevada, tá com a saúde melhor do que de uma pessoa de 20 anos. Né? Isso aí é fato.
Então, vamos lá. Então, você quer estudar para o curso da PEMERG. Você... Rodrigo, quero começar. Então, comece logo a estudar, tá bom? Você vai estudar português, história, geografia do Estado do Rio de Janeiro, legislação de trânsito, sociologia, direitos humanos. Essa parte de direitos humanos aqui, atenção. Vai aqui dentro, direitos humanos, vai ter a Lei Maria da Penha. Então, estude Lei Maria da Penha, que vai cair no concurso. Vai cair. Vai cair. Fique atento quanto a isso. Ah, se o edital sair, não cair Lei Maria da Penha. Eles vão retificar. Porque tem uma lei no Estado do Rio de Janeiro que obriga todos os concursos da área de segurança pública a ter no conteúdo programático a Lei Maria da Penha. Bom? Então, estude Lei Maria da Penha. Além disso, Constituição de 88, mas tem lá os artigos direitinho para você estudar. Não é para estudar a CF 88 toda, não. Tá? Informática e redação. Sociologia, atenção à sociologia. Eu recomendo você pegar o livro de Pércio Santos. É o livro referência, é o livro que a banca vai tirar as questões do concurso. Tá bom? Pércio Santos, livro excelente. Introdução à sociologia do Pércio Santos. Esse livro ele é recomendado até no edital do concurso da PEMERG. Quando eu fiz e passei, eu quase fui policial no Estado do Rio de Janeiro, eu desisti, né? Não fui. Eu tive esse livro excelente, muito bom. Muita gente pergunta, mas por que sociologia? Olha só, você note, tá vendo aqui sociologia, direitos humanos? A polícia quer um soldado, né, com a visão, com a visão de uma visão que você possa passar a segurança para a sociedade. É, você sabe, você seja, vamos dizer, que você seja uma pessoa social. Vamos dizer assim. Acabou essa história de policial querer espancar bandido, pegar, agredir, acabou isso. Né? Mas o cara estava errado. Isso dá problema. Dá problema. Por mais que o cara dê errado. Eu entendo. Bom, não estou aqui defendendo bandido, não, tá? Deixar isso aqui bem claro. Mas eu entendo. Mas só que o problema é os celulares. Muita gente filmando na rua. Aí você... Ah, vou entrar na polícia, vou espancar geral. Pessoa filma, cai lá no seu batalhão, já era. Vai dar BO. Né? Aí você sofre aí processo administrativo disciplinar. Né? E aí? Aí fica complicado. É expulso da corporação. Fica difícil. Não é, isso aí, hoje em dia, celular para tudo qualquer lado, tem que tomar um cuidado danado, tá bom? Então, é importante, porque antes, o concurso da PEMERG, caía português e matemática, né? E redação. Mas aí acrescentaram, eu peguei essa fase de mudar, essa transição, né, com mais matérias, porque eu fiz o concurso de 2009, poxa, eu era tão novinho, 2009, fiz 2009 e fiz em 2010. É. Hoje eu tenho 35 anos que eu tenho. Completei em 2021, 35 anos. E fiz em 2009 o concurso da PEMERG. Estudei errado, não passei, óbvio. E fiz em 2009 e passei. 2009 fiz, não passei. Em 2010 eu fiz e passei. Tem vídeos meus aqui, até eu falando sobre isso, né? Depois você vê com calma, depois eu vou gravar outro vídeo para falar sobre isso. Geralmente, quando eu conto essa história, o vídeo dá 20 minutos, 30 minutos, tá? Então, é ficar grande o vídeo, não ficar pequeno não. E é isso aí que eu tenho para falar. Além dessas matérias aqui, que eu acabei de falar, só está a redação. Redação é tema atual, né? Tema atual. O que pode cair? Pode cair sobre saúde, né? Teve aí Covid-19, pandemia... Pode cair sobre tecnologia, pode cair sobre... O que aí mais? Segurança pública mesmo pode cair, né? Enfim, pode cair algum tema aí polêmico também, enfim. Como aí, fake news, tudo isso, tá bom? Então, vai treinando aí, vai estudando. Se você quiser material para estudar para o curso da polícia... Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, link na descrição desse vídeo. E nos comentários aí, link na descrição desse vídeo.
liberado aí para download, tá bom? Vai lá e pega o seu. Fechou? É. Lembrando aqui, para download, ah, Rodrigo, mais o download de graça, pessoal. O site tem que se manter no ar. É um valor simbólico. Mano, valor simbólico. Isso aí não. Invista no que você vai tirar lá na PMerd, vai tirar mais de R$3.000. Você recupera isso aí e sobra. Valeu? Até a próxima. E é isso aí. É interessante você adquirir esses materiais. Vai estar contribuindo, né? Professor tem vida. Eu tenho que pagar professor. Então, pega aí esse material excelente para você estudar e passar no concurso da PMerd. É o melhor. É o melhor. Entendeu? Até a próxima. Fui.